Boa noite, Brasil, ouvintes da Jovem Pan. E hoje, o nosso lindo tourinho lutou bravamente contra o urso chato depois da forte queda de ontem e conseguiu se segurar praticamente no 0-0 em meio à agonia das bolsas nos Estados Unidos, que caíram com força hoje. Caíram com força, primeiro, com a piora geopolítica. Uma base americana foi atacada por drones no Iraque. O primeiro-ministro de Israel, Benjamin Netanyahu, disse que a guerra vai ser longa contra o Hamas. E Israel também indicou que vai proceder no curto prazo com a invasão terrestre. Tudo isso fez o petróleo virar e fechar em alta. E com o petróleo subindo mais, vai ter mais pressão na inflação. E isso fez os investidores saírem de ativos de risco. Além disso, hoje o presidente do Banco Central dos Estados Unidos falou. O Mr. Jerome Powell indicou, deixou a porta aberta para mais altas de juros. E como todo mundo sabe, se os juros sobem, as bolsas caem. No fim do dia, o Ibovespa B3 terminou praticamente no 0-0, com 0,05 de queda aos 114 mil pontos. 114.005, para ser exato. Enquanto o dólar terminou também praticamente no 0-0, aos R$ 5,06. Eu sou Pablo, diretamente de Maceió. Boa noite. Força, Turinho. Força, Turo. Fechamento Touro de Ouro, com Pablo Spayer.